postura correta, equilíbrio e harmonia compõem o espetáculo do balé. A dança atrai diferentes idades. É o que acontece na expressão Escola de Dança, fundada em 2010. Balé é inspiração. E essa garotada aqui, todo mundo está praticando, independente da idade. Sofia, quantos anos que você tem? 4. 4? E você gosta de fazer balé por quê? Porque caso que eu fiz tudo. Você fica feliz? Uhum. Aqui, quem mais fica feliz fazendo balé? Duvido que alguém fica triste. É, você é a Gabriele. Gabriele, você tem quantos anos? 11. 11. E pratica balé desde quando? 5 anos. 5 anos? Já participou de algum concurso? Sim, eu participei em Pedro Leopoldo, em várias apresentações que a gente já fez. Ó, e por falar em concurso, olha a quantidade de troféu que a escola tem, hein? E ó, não é pouco não, viu? Você é a Clarissa. Clarissa, você já participou de concursos? Sim. Alguma premiação? Algumas? Você tem cara de já ter participado de vários concursos, hein? Sim, eu já recebi premiação em solos. Solos? E desde quando que você pratica o balé? Desde 3 anos. 3 anos? Você está com quantos agora? 10. 10 anos, gente. 7 anos é muito tempo. E o que que o balé te traz? Felicidade. Felicidade é a palavra que resume o balé para você, não é? E para você, Lara, o que que o balé significa? Felicidade, amor. Amor, gente! Não tem como se ficar triste aqui fazendo balé, gente, não é, Manu? Quantos anos que você tem? 4. 4? E pratica balé desde quando? 3 anos. 3 anos? Gente, realmente não tem idade aqui. 3 aninhos. É muito, assim, eu acho que é muito pequenininho, mas não, dá para fazer balé, não dá, gente? Sim. Tem como ser triste fazendo balé? Não. Além de aumentar a autoestima, a prática interfere positivamente no físico de quem dança. O balé é uma prática antiga, que traz benefícios para o corpo e para a mente. A Ellen Cristina Santos, ela é professora aqui do estúdio. E Ellen, eu sei que tem vários benefícios que o balé pode trazer. Lista algum deles para a gente? Sim, o balé, ele é uma atividade física e está inserida na arte. Então, ele já te proporciona um prazer maior dentro da prática da atividade, né? E, dentre vários benefícios, a gente tem a melhora da coordenação motora, da postura, noção de espaço, o desenvolvimento interpessoal também melhora muito através da arte da dança, não só do balé, né? Mas a prática da dança, ela vai te proporcionar essa relação, a questão da cooperação, né, questão de equilíbrio, do desenvolvimento corporal como um todo, né, da musculatura, a gente trabalha muito a flexibilidade. Então, independente da idade, é claro que cada idade a gente vai trabalhando de uma forma, né, as crianças até 5, 6 anos a gente vai trabalhar de uma forma mais lúdica, não uma forma técnica, mas de forma que elas já vão trabalhando um pouquinho de cada coisa que vai ser trabalhada a partir dos 7 anos, onde a gente insere a técnica do balé, né? Tá. E qual que é a idade mínima aqui? Qual a aluna mais nova que já apareceu aqui? Olha, a gente tem aluna a partir de 2 anos e meio. A gente tem uma procura muito grande de meninas até mais novas. Então, estou pensando ainda na possibilidade da gente abrir o maternal por causa de inserir essas crianças, já vai trabalhando a musicalidade, né? Mas a partir de 2 anos e meio a gente tem alunos e não tem idade limite para praticar, não. E além desses benefícios corporais, psicológicos, o balé pode trazer também superação. A Bianca tem 16 anos e o balé faz parte da vida dela. Quantos anos, Bianca? 2 anos. 2 anos. E mesmo assim já deu assim um up na sua vida, não é? Sim, a escola me ensinou que a gente não nasce sabendo fazer nada. Ela insistiu muito em mim e ela começou a acreditar no que eu era capaz de fazer. E eu sempre falei que eu não conseguia fazer tal coisa, que eu não nasci para fazer isso e aquilo. E ela sempre acreditou muito em mim e, com isso,
hoje eu sei que eu sou capaz de fazer qualquer coisa. Então, o balé, ele, em menos de 3 anos, né, ele deu um outro rumo para a sua vida. Você acha que é tarde para começar? Ou recomeçar, né, tentando com o balé? Para qualquer idade. Às vezes, uma pessoa que está lá com 40 anos, nossa, não consigo fazer balé. O que você acha? Eu acho que gênero, idade, nada é desculpa para você não dançar. Eu acho que se você quiser fazer uma coisa, você pode fazer a qualquer momento. Que nunca é tarde para seguir os seus sonhos, que eu acho que não depende da idade nem do gênero. Se você quer fazer alguma coisa, faz, porque nada é desculpa. Se você tiver muita força de vontade, você consegue. Olha, eu estou encantada aqui com o balé. E confesso que, particularmente, eu só encarei, só me aventurei no forró e no zouk. Balé, aí, ó, som de música clássica, postura tudo certinho, equilíbrio, isso me emocionou muito. Deu até vontade de aprender um pouquinho. Será que dá? Claro. Ai! Então, ó, espera aí que a gente já vai. Bom, agora com o figurino, vamos aumentar nossa experiência? É a primeira vez que encaro uma aula de balé e confesso que exige muita disciplina e atenção. É difícil, mas vale a pena. A TV Caeté mergulhou no universo do balé. E se você também quer mergulhar nesse delicioso universo, Ellen, quando que começam as inscrições? As inscrições iniciam no dia 17, período de 15 às 21 horas aqui na escola. Para crianças a partir de 2 anos e meio, não tem limite de idade. E a gente tem aulas de balé clássico, do baby class, balé adulto, inclusive iniciante, podem vir. E também de aulas de jazz contemporâneo e dança livre. E para quem quiser participar, Ellen, quais os documentos que precisam trazer na hora da inscrição? É só a criança vir acompanhada do responsável. A gente tem uma ficha própria da escola, onde a gente pega todas as informações da criança, inclusive em caso de usar algum medicamento, ter alguma restrição. Então, pode vir direto na recepção mesmo para fazer. O convite está feito então, né, Ellen? Quem quiser participar na Expressão Escola de Dança, é só vir fazer a matrícula e desfrutar do universo do balé. Querem ser felizes?